posso encerrar meu dia sem agradecer. Obrigado, Senhor. Agradeço imensamente por mais um dia vivido e saúde que me foi concedido por tua graça. Obrigado pelas muitas bênçãos de proteção e provisão que recebi das tuas mãos bondosas. Livra-me de todo o mal e perigos nesta noite. Conduza os meus passos ao encontro do novo dia, amanhã com o nascer do sol. Espero novamente contemplar as maravilhas do teu amor. Em nome de Jesus, aquele que nos ensinou o verdadeiro amor, eu oro e agradeço. Amém.